right, there's our tower. You really think all that treasure's gonna be just sitting in the middle of a goddamn market? Oh, yeah, that'd be crazy. But we've seen crazy before. That we have. Fala galera do YouTube, estamos de volta aqui no canal Art Games trazendo mais um vídeo hoje com Uncharted 4 para PlayStation 4. Vamos dar procedimento aí ao nosso detonado que esteve parado aí durante as férias. Estamos num vilarejo aqui, vamos ver. Pelos carros, assim, parece muito Cuba, mas não é. Eu não sei onde é que é isso aqui, mas isso deve ser na África ainda. Eles ainda estão na África, eu acho. Em Madagascar. Mas eu digo assim, pelos carros, que em Cuba tem muitos carros assim, antigos. E eles falam franceses aqui, né? Francês. Que louco, velho. Que louco mesmo. Vamos ver aqui, ó. Cara, é impressionante o número de pessoas que tem nas ruas, né? Olha só. Vou dar uma investigada aqui na cidade antes, né? Vamos ver se a gente encontra alguma coisa. O vídeo vai ficar longo, com certeza. Eu acho que normalmente aí a gente tem feito vídeos de uma hora de Uncharted. Então, a galera que tá curtindo aí, esteja ciente aí que vai dar no mínimo mais ou menos uma hora de vídeo. Mas vamos lá, vamos jogar. O que interessa é isso. Tô querendo furar a fila aqui, ó. Ah, e lembrando também, galera, tipo, eu tinha mudado o sistema da minha webcam, eu tinha botado sem o fundo aqui, fica bem bacana, né? Mas eu voltei pro quadradinho aqui, porque o meu setup, eu não tenho muito espaço aqui, eu não tenho como... Ah, ali tem um esquema. Eu não tenho como deixar as duas softbox instaladas aqui e o fundo verde, né? Eu tenho que tirar porque... Tô na minha casa, tipo, não é um... Quando eu tiver um quarto específico pra isso, aí eu vou deixar montado, deixar certinho. Então, como eu não tenho esse espaço, então tem que estar toda hora tirando e colocando. E dá muito trabalho antes de gravar os vídeos. Olha aqui a motinho deles, cara. Muito trabalho antes de gravar os vídeos, então eu preferi... voltar pro quadradinho aqui, né? Estou eu em quadradinho aqui. Olha os boi aqui. Hey guys. Oh, dá para interagir com eles. Hey. Hey. Sorry. He's so fishy. Oh, I am sorry. Here, let me help you. Olha só que loucura, velho. Take care. Ah, comme si j'avais besoin de ça. You see what she looked at me? You are delusional. So, why don't you invite her back for some spicy bread? Que não dá pra pular. Então eu resolvi colocar aqui no quadradinho. Fica um pouco mais simples, mas dá um pouco menos de trabalho. E o dia que eu tiver o meu office, né? Que eu tiver um quarto só pros meus esquemas aqui, com minha coleção de videogame, com tudo. Aí eu vou deixar instalados duas softbox, o fundo verde, aí é só chegar e gravar, não precisa ter que estar tirando e colocando. Caraca, onde é que eu tenho que ir, cara? Acho que é ali, ó. Tem abacaxi aqui. Acho que é aqui, ó. Uma outra motinho ali. Eu já tô observando as motinhas, porque se tiver que largar daqui frisado, né? Se der pra pegar as motos. Não tô jogando GTA, velho. Olha a vista ali, mano. O cara pensa que tá jogando GTA, velho. O cheiro tá muito bom. Tô sentindo também aqui. Deve ser a mulher cozinhando ali. Tá aqui, ó. That smells good. Olha, ela cozinhando. Excuse me.
Acho que a gente chegou aqui no esquema. Acho que é aqui. A gente tem que achar agora o caminho pra entrar. Que não é. Vamos tentar dos lados primeiro. Ah, aqui tem uma. Tá fechado. Talvez eu. Talvez seja por aqui, ó. Oh, aqui tem uma passagem. É mesmo? Deixa eu ver. É altinho? É altinho. E agora? Será que ele pula lá? Ah, é aqui, ó. É aqui. Aí agora eu pulo ali e entro pela janela. Caímos pra dentro. Vamos ver o que temos. Uau! Esse lugar está em muito melhor shape do que as outras torres. É right no meio da cidade. Might make getting the treasure out a bit tricky. One thing at a time. Let's just not draw undue attention to ourselves. Edward England's sigil, just like the map said. So what are we looking for? Good question. Seria muito bem conservado, né, se esses lugares que a gente visitou aí, é, o meu signo no chão ali, tivessem nesse estado aí. Olha um tesouro aqui. É muito estranho, assim, tipo, eu não sei, eu nunca visitei um lugar de... Já visitei de 1700 e pouco, mas são coisas conservadas, né? Que tem acesso ao público, eles vão lá, eles fazem manutenção e coisa e tal. Mas assim, uma coisa abandonada, assim, desde essa época. Ficar nesse estado aqui com os carpetes tudo no chão, com muita coisa, assim. Eu acho que meio que impossível. Olha só, o bagulho tá até muito limpo, né? Isso aí é de quê? De mil... Eu não me lembro a data. Vou ver com precisão aqui no jogo. Tá sempre aparecendo, aí eu falo, mas... Eu acho que seria muita coisa, muito bem conservado. É aqui, ó. This is a very tall clock tower. Yes. Yes, it is. Então, tem esquema no chão aqui. Onde coloca a moeda? Now, what do you bet? Zodiac signs. Look, there's Leo. Taurus. Four signs. Four bells, way up there. And these things in the middle of the floor look like locks. Got it. Let's go ring some bells. Nossa, é uma escada ali. Quebrou já. Que this merda. This is definitely the place. Call Sam. On it. Scorpio, Aquarius. Leo, Taurus. Voicemail. Hey, Sam. Looks like we're at the right tower. Call us. They don't have the best coverage in this city. Well, no reason to wait. Bom. Será que eu tenho que fazer alguma coisa aqui embaixo antes de subir? Porque eu tenho que subir aquela escada ali, ó. Ah, dá pra jogar o esquema ali. Mas não sei se eu... Ah, vou lá. Vamos lá. Vamos se prolongar muito aqui. Aí. Espero que não quebre mais, né? Agora. Agora chegou a nossa parte de macaquices. Ai, deixa eu ver onde é que eu tenho que ir. Aí.
Ali, ó. Acho que eu tenho que ir correndo e pular aqui. Se eu cair daqui, eu morro na hora. Aí. I'll be damned. Check it out, Sully. The clock still works. Yeah, I noticed. Try not to get tangled in those gears up there. Aqui, tentar ir naquela parte ali, ó. O que tem aqui? Tem nada. Que merda é essa, meu? Que porra. Ah, lá tem um escorpião, ó. Deixa eu ver uma coisa aqui. Será que dá pra me ir correndo e pular lá? Aqui, ó. Ah, é assim que eu vou, ó. Ai. Os bagulhos se quebrando. Olha aqui, cara. Too close. Tá, o que que é isso aqui? Eu não sei se tem alguma ordem. Isso aqui não é nada. Na realidade, eu não entendi ainda o que eu tenho que fazer aqui, mas vamos indo. Vamos indo que eu vou entender. Vamos ver aqui. Ah, dá pra subir aqui, ó. Achei que não dava. Subir aqui. E agora? Ah, ali do lado, ali, ó. Ai, aqui. No meio aqui, ó. Ai. Não, a gente tem que subir, porque se descer a gente embolota lá pra baixo. Tá, então tá, chegamos aqui. Tem uma alavanca, ó. I did a Leo once. Não funcionou. Bom, então tem que ter uma ordem. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Dá pra ver aqui, ó. A pior que dói os ouvidos, isso mesmo, cara. Tá, ele disse pra mim experimentar outro. Dá pra olhar aqui, ó. No caderninho. Ah, tá aqui a ordem. Escorpião, aquário, leão e, por último, touro. Então vamos tentar fazer essa ordem aqui. Eu tenho que achar onde é que tá o escorpião. Acho que eu vi o escorpião lá embaixo. Deixa eu ver aqui, ó. Eu tinha que dar um jeito agora de descer, mas eu acho que pra me descer eu tenho que subir aqui, ó. Ah, tá aqui o escorpião, ó. Tá aqui. Era o aquário que eu tinha visto lá embaixo. Achei sem querer, né? Fazer o quê? Faz parte. Tá, funcionou. Funcionou. Agora é aquele lá, ó. Eu tenho que ir lá. Tenho que descer aqui. Ah, tô pertinho até. Aqui eu só me jogo. Aí. Não foi tão difícil esse puzzle aqui. Caramba, mano. Matei a charada já. Disse. A galera falou que
A galera tem falado aí no YouTube que Uncharted 4 tem... Ó, já foi. Agora é Leão. Uncharted 4 tem uns puzzles desafiadores. Cara, não tô achando tanto. Eu tô achando, assim, um pouco meio que... bem fácil de resolver esses puzzles aqui no Uncharted. Quarta, tem que ir lá. Ó. Não, lá é o último. Tem que ir no leão. Escorpião, aquário. Ai, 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 foi na sorte, hein? Leão, acho que é... leão. Onde é que é isso, cara? Eu vi ele na subida. Tá lá onde eu subi, ali não tem nada, ali também não. Não, acho que é subindo mesmo. Ou aqui, ó. Deixa eu ver. Cara, tá bizarro isso aqui. Tá, eu tenho que ir aqui, ó. Lembrei. Ah, dá. Dá pra subir. Tá aqui, achei. Leo. Sem querer também. Mas... ah, é, eu tinha feito já ele. I did a Leon. Nossa. Fuck it out. E agora o último, né? Que eu acho que é lá em cima, que é o touro. Então a gente tem que subir até o último lá. Escorpião. Tem que passar por aqui, trocar ali, ó. Subir por aqui, ó. Ó, já vi até o esquema pra mim me pendurar lá. Ai! Ai, consegui. Meio que na sorte, mas consegui. É aqui, ó. Tá lá o touro, ó. Ah, caraca. Sem querer apertei o botão errado. Não é o bolinha. É o X, cara. É o X. Agora aqui eu tenho que pular ali, ó. Ai! Foi. Hey, Sully, any word from Sam? Not yet. He's probably fine. Maybe just forgot to charge. Tá aí. Será que a gente vai achar o tesouro nessa parte aqui? Ainda? Eu não tô conseguindo entender aonde isso vai me levar, né? Não consigo imaginar também. A não ser que seja uma sala cheia de tesouro. Aqui tem uma alavanca. Acho que eu tenho que subir aqui do lado aqui, ó. Aí. E... então. Parou tudo, cara. Tá, acho que agora a gente pode subir tranquilo ali. Vamos ver aqui, ó. Ah, não.
Começou a se mexer. Então tem um tempo pra me subir. Então tá, entendi. Entendi. Eu tenho que baixar, eu tenho um tempo pra me subir. Se eu demorar muito, o bagulho começa a andar e eu não vou. Começou. Foi. Tá. Ali tem um esquema, mas eu acho que é por aqui, por fora, aqui, ó. É, eu acho que é por aqui, por fora. Olha isso, mano. Really nice view. Vamos lá. Ah, entendi o esquema. Eu tenho que voltar ali por dentro. Aquele esquema que eu vi, que eu achei que era pra subir, eu tenho que mexer nele, eu acho. Que daí vai mexer nos ponteiros e eu posso passar pro outro lado. Entendi a jogada, velho. Aqui, eu tenho que mexer nisso aqui, ó. Tá, aí talvez... Ah! Ah, sabia, cara. Então tem que botar... 15 pras 3. Aí estica o ponteiro lá. Aí, aí. Estica ali e eu posso passar pro outro lado. Não precisa ser muito, muito inteligente, né? Pra descobrir isso daqui. Mas, eu já de cara eu já me liguei já. Eu tinha prestado atenção nas... Ah, ele desce. E quebrou. Como é que eu vou descer daí agora? Eu tinha prestado atenção nas engrenagens ali, né? Mas eu achei que era pra subir. Mas aí quando eu vi aqui fora os ponteiros ali, aí eu me liguei já. E agora? Acho que eu tenho que... Ah, tem que jogar ali, ó. Puxa, tô viajando. Será que é assim? É. Caraca! Ah, dá pra subir por aqui também. Então tá de boa. Tá, e aí? Será que dá pra subir aqui? Dá. Foi. Tem uma entrada ali, mas eu vou dar a volta pra ver se eu acho alguma coisa. Vamos ver se eu acho alguma coisa. É sempre bom, né? Investigar bem. Tipo, já caí de cara na entrada ali, mas... Sempre bom dar uma investigada. Olha aí. E eu... E a galera falando assim muito... Ah, é impossível uma pessoa se segurar, andar assim. Eu vi um vídeo no Facebook, cara... De uma competição dos caras que eles tinham que subir numa ponte. A ponte altíssima. Dois, um de cada lado. Primeiro que chegasse lá em cima. E os caras subiam que nem um Uncharted, assim. Que nem o... Que nem o Nathan. Tipo, com uma facilidade. Claro, chegava lá em cima, caía de vez em quando, né? Aí subia de novo. Aí teve um cara que ganhou lá. O cara conseguiu. Mas é bem bacana o vídeo. E aí eu fiquei, a primeira coisa que me veio na cabeça foi Uncharted, quando eu vi os caras subindo, assim, os caras pulavam, assim, e ficavam tipo, pendurado com uma mão só, assim, muito bacana, muito da hora o vídeo. Acho que eu tô chegando no outro lado, não tinha nada aqui. Não tinha nada, só dei a volta em vão, mas tudo bem. Tá lá o buraco lá, ó. Não custa nada dar uma voltinha, né, meu? E agora? Ah, dá pra pular aqui. O que, que será que tem no topo dessa torre, cara? E olha a cidade lá no fundo, lá, ó. Que massa, mano. Ai, vai quebrar isso aqui. Bom, acho que tem que subir mais um pouco. Porque por ele não dá pra mim entrar. Ah, não, aqui tem uma porta. E aqui tem esquema pra subir também, ó. Será que eu subo?
Sure hope you're doing okay out there, Sam. Ah, vou entrar lá de uma vez. E foda-se. Okay, Sully, I made it. Deixa eu ver aqui, ó. This is gonna be loud. Caraca, mano. Sully, heads up! Sorry, the handle broke. I'm gonna have to bring it myself. Eu vou ter que pular ali. Não, eu vou ter que vir correndo e pular mesmo. Caraca. Vamos lá. Isso aí. Ai, vamos. Pô, eu viajei. Eu podia ter subido lá naquele esquema. Pra ver se tinha algum tesouro. Mas, cara, doeu meus ouvidos agora. Ai, ai, tem que subir. Ai. Caramba, mano. Olha isso. Olha isso. Ai, eu acho que se descer aqui, eu morro. Eu morro. Eu tentei deixar pra ver se. Se dá pra passar pro outro lado ali. Eu acho que eu tenho que ficar assim, ó. Mas aí. Ai! Ah, dá pra. Ah, segurar ali. Então, eu tava preocupado como que eu ia descer, né? Que o bagulho tinha caído ali. Então, tipo, descer não era o problema. Olha isso, mano. Jesus Christ. Jesus Christ. Oh, shit. At least I got the door open, though, huh? That's one way to do it. You all right? I don't know yet. You? Abriu um esquema aqui. Come on. Let's see what Avery has in store for us. All right. A moeda. Yeah, sure, why not? Let's see what's down here. Fingers crossed for piles of gold and jewels. Será que esse vai ser o último jogo mesmo? Finally, you okay? Just search my towel. I got nothing. Yeah? Well, we're definitely in the right place. Make your way over here. Are you serious? Okay, I'm on my way. He's coming. Good. Caraca, que bagulho sinistro isso, cara. Sully, way ahead of you. Whoa. Hey, are those our boys? Yep. Henry Avery, Thomas Two, partners in crime. Então. Caraca, cheguei em uma outra sala. O bagulho não para, né? Tipo, a gente vai indo, quando a gente pensa que tá perto do tesouro, tá perto, aparece mais um, que é mais um quebra-cabeça pra decifrar, né? Dá uma investigada primeiro, uma averiguada aqui no local e vamos ver o que que tem aqui pra nós. Tipo, oi, ai, ai. Founders. Founders of what? Worst scavenger hunt ever. There are Avery and Two sigils. These are a little different, though. Yeah, they got those star patterns on them. I'll think they me turn, sick, yo. But which way are they supposed to go? E agora? Não sei, mas tem umas marcas do lado ali. Será que... Tem alguma coisa a ver? Deixa eu ver. Ó. Sem querer, né? Tá
outra parte. Yeah, just a second. More pirate symbols. Adam Baldridge, Anne Bonny and Christopher Condent. Tá, aqui deve ser a mesma coisa que a gente tem que emendar. Bah, mas isso aqui tá cheio de risco, cara. Caramba. Tem que colocar nos... No, fazer com que os risquinhos eles estejam... Tipo, no mesmo nível, né? Acho que esse aqui. Não. Algum aqui tá errado. Caraca, mano, que viagem isso aqui. Caraca, mano. É que eles são muito pequenos e não dá pra enxergar muito direito. Bom. Então, chegamos aqui num puzzle. Eu acho que eu vou empacar nele. Say we see where that door leads. Still hoping for some treasure, yeah? É, vamos ver lá o que tem naquela porta lá. E aqui, ó. Ah, tinha um esquilo ali falando que tinha que pular no sino. Não diz nada. Eu vou ter que acertar. Bom, vamos ali, talvez ali dentro ali, a gente encontra alguma pista, né, do que a gente tem que... Baldridge, Bonny and Condent. Splendid. But why are they here in the first place? Well, let's find out. Opa. Wow, that mustache. It's almost as impressive as yours. It's all right. Ali tem um quadrado vermelho. Tem que botar aqui, ó. Hey, look at these stars. They're just like the ones on the Avery and Two sigils in the other room. Hey, you're right. Ah, eu tinha que vir aqui pra fazer a anotação. Vamos ver depois o que ele anotou ali. Ah, that's right. Condent went by Billy One Hand. Guess he had one made. Here's another one of those star patterns. Yeah, but this one's different than that first one. Oh yeah. Yeah. Good catch. Thank you. See, I'm not just a pretty face. Huh. Bonny was a redhead. Yeah. What do you think? Those Avery and Two sigils. The stars ah, tá aqui, lined ó. Up, remember? Bet these line up too. Hmm. Ah, dá pra girar aqui e fazer aqui, ó. Larga assim. Não. Não. Ah, tá ali, ó. Só girar assim. Eu tenho que achar o botão pra largar. Eu não sei qual é o botão pra largar. Ah, tá ali, ó, bolinha. Agora eu tenho que girar de novo. Não, não. Eu tô apertando bolinha e não larga, meu. Mas não é esse aqui. Eu tenho que girar mais uma vez. Merda, agora que ele foi. Esse aqui eu tenho que girar também.
Caraca, meu, tô me atrapalhando nos controles aqui. Tá, ó. Esse aqui eu tenho que girar. Gira. Aí, larga. Ó, ele não larga, meu. Tento largar, ele não vai. Tá, foi. Agora esse aqui eu tenho que girar. Larga. Agora sim. Acho que tem que ficar bem certinho no ponto. E agora eu giro um pouquinho. Aí, larga. Essa é a posição deles, ó. Então essa é a posição que a gente tem que colocar lá no esquema. Então vamos lá. E vamos colocar no esquema. Também não é um esquema muito difícil de se decifrar, não. Deixa eu só ver aqui, ó. Aí aqui a gente se orienta pela posição das... A caveirinha ali tá certo. O cavalo tem que estar de ponta pra baixo. E o dragão, acho que tá certa a posição dele ali. É só o cavalo que a gente tem que mexer, eu acho. Aí, ó. Não é difícil, cara. Tem mais. You don't know, do you? Hey, there were a lot of pirates out there, you know? So we're stuck. No, we're not stuck. Would you give me your phone? What, you're gonna phone a friend? Close. Text a brother. Oh, o smartphone dele é igual ao meu. Ah, eu tenho que tirar a foto. Ah, tá bom então, vamos lá. There. Ele anota tudo, né, velho? Isso aqui é incrível. You know, these are actually some nice paintings. If we don't find the treasure, maybe we could sell them to a museum. Let's find those star patterns. Okay, just saying. Hey, Sully, give me a hand. You got it. Thanks. Straight? Who the hell cares? Well, I can. I can. Bom, vamos ver aqui, ó. God, look at Farrell's face. Cadê o quadradinho dele? Looks like he'd rather be anywhere else. Nah. Cadê o quadradinho dele? Aqui tá mais escondido. Onde está? Aqui tá um pouco mais difícil de achar. Vamos procurar num outro aqui pra ver se... Ah, tá ali, ó. Já achei esse aqui. Achei rapidinho. Agora! Hey, you still in the tower? Yeah, just climb back down. What's with the picture you just sent? I'll fill you in later. For now, just tell me who's who. Well, the dolphins are Richard Want, the trident is Joseph Farrell, and the two hands with the pearl is William Mays. All right, great. Stay where there's good reception. I might need your help again. Nathan, did you find the treasure? No, not yet. But I got a mechanism to solve here. I'll let you know. Okay. What is that statue holding in Mays' portrait? I just see. The ship was named the Pearl, so maybe a pearl? Ah, very literal. I know, embaixo ali, ó. Não é. Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. Here we go. Here we go. E agora aqui que é o mistério, né? Eu tenho que achar onde é que tá. Deve estar nessa parte escura aqui, ó. Porque não consigo enxergar onde é que está. Aonde que tá esse... There. Pô! Sem querer, velho. Sem querer. Não apareceu nada ali. Não vi nada. Então...
Agora tá anotado aqui. Eu tenho que... assim... esse aqui, esse de 3 ali vai pra ali, será? Bom, vamos tentar assim. Eu acho que esse aqui a gente só vira aqui, ó. Não. Acho que é aqui. Acho que é isso aí. Bom, vamos lá ver se é isso mesmo. Vamos lá. Ah, esqueci a ordem dos desenhos aqui. Esse é pra cá. E eu acho que esse aqui é aqui. Tá. Tipo, não é difícil, é um pouco demorado só, né? Tipo, o cara tem que só raciocinar um pouco. You know, I'm honestly shocked you don't know this stuff. I do. I just want to make sure Sam knows. Yeah, because he likes to feel useful, that's all. Of course. Ai, que viagem. Que viagem. Bom, vamos lá, vamos descobrir. O que tá rolando ali? Shit. What happened here? A torch probably fell or something. Come on, let's see what's left. I don't recognize this guy. Looks a lot younger than the other pirates. That's one. Achei um aqui. E esse aqui. Sam texted me back. Ah, see there, Sully? Turns out Sam doesn't know everything either. Gloating is unseemly. Huh. No name. This guy's getup looks Moorish. Found the stars, but who are you? Who are you? Parece árabe. Yazid al-Basra. Oh, o nome também. Indian. Close. Indian. Muggle. Wait, not the Muggles, the ones Avery robbed? Honor among thieves. Mongol. Yeah, like that's ever the case. Da Mongólia. Ah, tem mais um ali. Edward Jack Sparrow? Stout little fellow. Vamos lá. Tá. Eu nem olhei o bagulho. Tem que organizar aqui. Ah, esse aqui tá difícil. Porque tem dois que a gente não conhece. Tem um que eu não conheço. Dois. Que não se sabe qual é. Bom. Eu acho que esse aqui é aqui. Tá, aí a gente pega esse aqui e vira ele assim. Aí. Acho que é isso aí, ó. Encaixou certinho ali, e esse aqui é aqui, tá? Era dois que eles não conheciam. É esse aqui. Que vai ali. E o tigre a gente mete ele assim. Então essa é a ordem deles. Essa é a ordem. De certeza, essa é a ordem.
Achei que ia ser difícil. É, na realidade, se tu olhar ali os dois pontos de interrogação ali e tu se desesperar, vai ficar difícil. É só não se desesperar. Eu achei certinho, de boa. Só não ter medo de errar. Ó, agora eu girei esse aqui. Deixa eu me lembrar a posição dele. Posição desse aqui. Ah, é a cabeça pra lá. Então eu tenho que botar a cabeça dele pra lá. Daí vai ficar no certo. É esse macaco aqui. O macaco. Ele vai de ponta cabeça. Ele vai assim mesmo. Então o macaco vai assim mesmo. Ponta cabeça. Esse aqui eu acho que eu dou só uma giradinha aqui. Ó. Certo! What do we got? Not sure yet. Maybe send it to Sam? Really? Hey, you're the one who said he's the pirate expert. Just saying. Esqueci isso aqui. Tá. Okay, that's one. Ah, tem mais dois. And two. Mais outro. Last one. All right, let's see what he makes of them. You know, that kind of looks... Huh. What are you doing? You just took pictures. Hold that. You know, Avery's recruits wouldn't have had smartphones, obviously. Obviously. So this would have been the only way for them to get to the next clue. These are clues. Yeah, let me see. Voila. Oh, all right. These could be trade winds. Yeah, and these look like latitudes. Yeah. And so I would guess that we are packing our bags again, Boyle. Sou muito ninja, meu. What? Pro Deus, quod licentia. Oh, no, it can't be. Can't be what? Oh, my God, so obvious. Nate. Why didn't I see this before? Jesus, enough of the beautiful mind shit. What the hell are you talking just about? Hang on. Sam, did you get the photos? Here I am. I'm calling what I thought was Sullivan's phone, and look who picks up. How you been, Nate? Hey, Rafe. Rafe, puta merda. Been a long time. How did you get this number? Sullivan leave it on a cocktail napkin? I wish. That only would have cost me a few shots of rum, right? No, no, I had to pay top dollar to find you guys. Yeah. I hope you didn't spend too much on this whole Avery thing. I hear the competition's fierce. Yeah, you pulled off some clever moves there. But in the end, all that matters is who gets to Avery's treasure first. Well, that sounds like a bet. Hey, Nate, you know I'm always game, but my partner, well, she prefers to mitigate unnecessary risks. Wow. Rafe Adler, taking orders from somebody else. Oh, how times have changed. Look, Nate, I'm gonna make you a one-time offer here. You drop everything. Go home, live your life. And I'm willing to forgive and forget. For old time's sake. As tempting as that sounds, Rafe. I gotta say, I'm not normally the kind of guy who likes to quit while he's ahead. Okay. Pro Deus quod licentia, for God and liberty. These are nice pictures, Nate. Good composition. You hacked our phones. You stole my cross. Listen, Nate. If you're half as smart as you think you are, you'll accept my offer. What's it gonna be? Listen, as nice as it's been to catch up with you, I really gotta take this call, so... Well, Nate, one more thing. Nate! What? You do realize that your phones are equipped with GPS, right? O cara é muito burro, velho. O cara não sabe o que ele falou, então deixou
Já o Nathan em alerta já, né? Sam, for God and liberty, Nathan, do you understand what this means? Sam, listen to me. Get off the streets right now and destroy your phone. What's going on? Rafe knows where we are. We gotta find some place to hide. Sam? Sam! Damn it. Já acharam ele, já. Hey, I'll buy you a new one. Buy a new one. Bom, vamos lá. Que agora o bicho vai pegar, eu acho, né, meu? Agora vem a ação da fase, né? Depois de que? De 50 minutos de gameplay, né? Só na tranquilidade ali, escalando os bagulhos. Acho que agora o bicho vai pegar. Espero estar preparado pra isso, né? Pô, esse Rafe aí. Cara, desde o começo, quando eles estavam juntos, eu já vi que o cara é um baita de um filho da puta, velho. Eu já sentia isso já, mano. Desde quando ele matou o cara lá. Ah, lá é a torre onde o Sam tá. A gente tem que ir lá. Excuse me. Let's not stick around to find out. Cara, muita gente na rua aqui, velho. Olha isso, mano! Cara, o bagulho é muito real, velho. Pá, pá, pá. Ui, ui, ai. Caraca, mano. Muito foda, velho. O sapeco, olha aqui. Sapeco pegar. Não, eu gostei do comecinho ali, cara. Começou com 2, 3 tiros. Tinha um monte de gente na rua, sumiu todo mundo, velho. Me mataram. Ah, sabia. Sabia que isso ia acontecer. Mas vamos lá, vamos lá. Olha aí, mano. Eu acho que não tem como eu atirar nele. Caraca do céu, mano. Quanto tiro, velho. Caraca! Eu não tenho como explodir esse caminhão, acho que não. Não. Não é tão forte assim. Eles vão me matar, mano. Não morreu, filha da puta, mano. E o velho ali no meio dos tiros não morre, né, meu? Bom, vou correr pra dentro daquela casa ali. Ai, saiu dois daqui. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, aqui não tem saída. Ai, ai, ai. Aqui tem mais um. Sobe a escada, sobe a escada, sobe a escada, Nathan. Ai, caraca. Pô, aqui tem um. Ai, me pegaram pelas costas, mano. Caraca, velho. Tá, beleza. Ah, me mataram. Nem vi de onde é que foi. Mas vamos lá. Saiu aqui. Ai, aqui vai vir um pelas costas. Já veio, já. Quando eu pensei... Não, tu não vai me matar de novo, cara. Deixa eu ver de onde é que veio aquele tiro aqui. Oh,
Toma. Não me lembro de onde é que veio aquele tiro que me matou, cara. Tá lá, ó. Tá, não sei pra onde eu tenho que ir agora. Mas... deixa eu tentar achar aqui uma saída, né? Eu acho que é pra aquele lado ali mesmo, andar por cima das... Vou tocar uma bomba pra ver. Não, não é isso. Tá ali, ó. Tá aqui o carro. Ai, ele tá me acertando. Ai, caramba. Vou recuperar a energia aqui. Vou tentar subir em cima daquela marquinha. Aqui, ó. Ai, ele vazou. Tá ali o carro ali, ó. Tá aqui o carro. Ah, caraca, essa é a parte do carro, meu. Vamos lá. Caramba do céu, velho. Isso aqui tinha na... Ah, mas é difícil de controlar esse carro. Nos vídeos de apresentação do jogo aparecia essa parte aqui, ó. Dá pra gente descer pelos atalhos. Caraca, mano. Olha isso. Aqui, ó. Ai. Sorry. Caramba, que bagulho chato. Dá pra entrar pelos meios dos pátios. Ai, caramba. Vem por aqui, ó. Ah, ele vai me matar, mano. Não era pra vir por aqui. Ai! Ai, vai matar. Você tem que pegar um atalho, né? Pra me escapar deles, caralho. Sei que eu tenho que descer o morro abaixo. Olha aqui. Invadi a feira, velho. Caramba, olha isso, meu. Ele tá aqui do meu lado, aqui, ó. Ai, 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 ai. Tá demais. Por aqui, ó. Por que a gente despistou eles? Não. Foi no mesmo lugar aqui. Ah, ele tá ali. Ai! Ai, vou morrer! Aqui, ó. Ah! Acho que a gente despistou eles. Ai, não dá ali, não dá. É pro outro lado. Acho que a gente despistou eles. Caramba. Opa! Ah! Caraca, mano. Caraca, quase que eu invado a obra dos caras ali, velho. Olha isso, mano. Puta que pariu. Ai, ah, era a direita aqui, ó. Ah, ele vai matar. Ah, consegui escapar. Bom, tá bom. Achei que ia morrer bastante aqui, mas não morri. Até que não morri. Caramba, meu. Ai, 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 acho que eu sei que parte é essa também. É uma das partes da apresentação do jogo, eu acho. Olha lá. Caramba. Até eu perdi esse... Ah, tá lá. Caraca, mano.
Sorry about the chickens. Caramba, acho que perdi eles de vista. Não tô conseguindo... Ah, tão lá, ó. É aqui mesmo. É aqui mesmo que eu acho que eu tenho que ir. Ah, tá lá, ó. Caraca, eu tenho que jogar a corda lá. É isso aqui mesmo. Olha só que viagem, velho. Caraca. Oh, crap. Tem que subir. Olha o barco. Caraca, por pouco. Não sei se bate ali, se morre, mas... Olha isso, mano. Será que tira energia arrastar assim? Caraca. Olha isso. E o bicho tá pegando, né? Os caras dando tiro. Esse Nathan é muito super-herói, cara. Muito super-herói. Mas é foda o bagulho. Essa fase aqui tá muito foda. Opa! Ai, vai explodir o bagulho, parece. Ai, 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 vai explodir. Pra onde é que eu vou, cara? Morri. Cara, o que que eu faço? Eu não entendi pra onde é que eu vou, porque... O bagulho vai explodir. Será que eu tenho que pular em um outro veículo? Acho que não. Vamos ver aqui, ó. Ai, caramba, vamos... Aí. Chama na bala. Chama na bala. Caraca. Ah, tá lá, ó. Tem que pular pro outro veículo mesmo. Ah, morri, mas como assim, velho? Não entendi, velho. A gente já saí aqui no outro carro já. Beleza. Entendi, o cara me matou. Ai, filha da puta, velho. Ah, explodi. Vou pegar esse aqui, ó. É, a gente tem que ficar pulando de veículo em veículo. Olha lá, já explodiu já. E agora a gente tá na motora do carango. Caraca, mano. É difícil de dirigir, tem que atirar. Me mataram. Caraca, que bagulho foda, velho. Vamos lá. Não dá pra tirar daqui. Vamos derrubar eles da moto aqui. Aí. Pegar o outro lá. Ah, o bagulho sai muito fora do itinerário. Aí. Já derrubei a moto. Ah, lá. Dá pra subir naquele lá. Sobe lá. Sobe, sobe, sobe. Aí. Ai, ai, ai. Vou morrer, cara. Os caras não param de dar tiro. Aqui já era. Morri. Mas morri dentro do caminhão. Acho que eu vou sair dentro do caminhão já. É, já saí aqui já. Devia ter esperado um pouco antes de pular pra dentro. Até recuperar a energia aqui, ó. Ou eles vêm. Aí, ó. Derruba facinho. Aí. Caraca, mano.
Deus santo. Tá ali o Sam. Vou derrubar esses aqui. Agora só tem motinho. Ah, tem várias motinhos. Isso tem que derrubar. Cara, tem muitos. Ó, o cara pulou aqui, ó. Ó o cara aqui, ó. O cara aqui, ó. O cara pulou no meu para-brisa, velho. Opa. Tá vendo? Não quebrou ali. Puta merda, perdi eles de vista. Que fase irada, mano. O começo, assim, os primeiros 50 minutos foi tudo devagar, assim, tudo uma paradeira fodida. Mas agora o bicho tá pegando. Tá ali o Sam. Vou derrubar esse aqui. Tá aí. Caralho, mano. Fudeu. Fudeu. E agora, velho? Olha isso, mano. Ah, eu tenho que apertar aqui. Caraca, mano. Ih, fodeu. Será que é o Sam ou é os inimigos? Eu acho que é os inimigos, cara. No blimmin' way could have survived that. Why chance it? É inimigo. Ah. Holy shit, he's still alive! Ah. Caralho. Caralho. Olha aí, agora fudeu. Fudeu de vez. Caramba. Ah, eu tenho que atirar. Caraca. O bagulho é blindado, não? Caraca! Olha o que o cara faz com uma motinho, né, meu? Muito louco. Olha isso, cara. Missão impossível. Caraca, mano. Fiquei de cara agora com o que eu vi. Let's get out of here. Caraca, velho. Que loucura, que fase louca essa, velho. Fase muito louca. Então, chegando num motel agora, chegando no hotel. Ah, o velho já tá esperando ali já. All right, I think the coast is clear. All right. Pro Deus cor licentia. This looks like a simple cipher. For God and liberty. I mean, it's their damn motto. All the paradise references. I can't believe we missed it. See, you two made it out okay. Way better than okay. We found Libertalia. Liber what are you? Libertalia. Seems Avery founded the legendary pirate colony. It's more of a pirate utopia, really. Okay, but what about the treasure? See, as the story goes, this place provided a safe haven for hundreds, maybe even thousands of pirates, and they shared everything. Property, resources. Money? And they kept it all.
in one common treasury building. Okay, so where is this commie pirate sanctuary? Right here. That island, just northeast of King's Bay. Hey, Rafe has a copy of this. Yeah, well, by the time Rafe figures it out, we'll be well on our way to Libertalia. I'm telling you, that treasure is as good as ours. Shit. Que foi? Puta que pariu, velho. Seems like you're a hair off course. Elaine, it's not what it looks like. Really? Because what it looks like is that you're searching for Henry Avery's buried treasure. And given the shoreline soldiers that are all over town, I'd bet you're not the only ones looking for it. All right, well, I guess it's kind of what it looks like. But I can explain. Look, it's gonna sound crazy. Try me. Well, for starters, this is Sam. Sam Drake. My brother. Hi. Hi. I thought he had died in a Panamanian jail, but I was obviously very wrong. He's been stuck in there for 15 years, and it's because of me. And the guy who broke him out wants a lot of money, and the only way we can pay off the debt is Avery's treasure. But that's the good news. We found it. It's on an island just off the coast. Okay, just stop. Was there ever a Malaysia job? Okay. Come on, wait. Elaine, wait! I don't get you. Look, I wanted to tell you. You know what? Enough. No, I wanted to, but how could I? I don't know. Just say it. I had to protect you. That is bullshit, Nate. You just didn't have the nerve to face me again. I knew you would react like this. How would you react? You lied to me for weeks. If you were killed, I wouldn't have even known about it. And now you have a brother. Tá fudido, meu amigo. And me. Come on, it's me. It's different this time. Oh, I have to save him. Who are you? I don't even care about the treasure. The look on your face when you walked into this room. If you're done lying to me, then you should stop lying to yourself. I got a plane to catch. You do what you have to do. Doeu em mim essa. Eu imagino mais ou menos o que o cara tá sentindo aí. Go after her. We're not done here. Well, maybe we should be. What are you saying? I'm saying maybe there's a smarter way to save Sam. Such as? Such as we give him a new identity. We put him in hiding somewhere. He's been in prison for 15 years. He's not going into hiding. Okay, fine. You go after your wife. Sam and I will head off for Libertalia. Without me? Come on, you'll get both of you killed. Really? Kid, I've been doing this for a hell of a long time. I think I might be able to Hey, you want to be helpful, Sullivan? Go keep an eye on her. Whatever you say. Puta merda, o clima ficou pesado. Como é que vai ser os próximos capítulos agora, né, meu? Got it.
Puta que pariu. Pack your bags. Caraca, o bagulho é uma novela, velho. Eu não digo novela mexicana porque é boa, tá aí. 12º, no mar. Então esse é o nosso próximo episódio. A gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não deixe de dar o seu like. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal aí. E quem quiser seguir a gente no Twitter, Facebook e blog, o link tá na descrição do vídeo. Quem quiser me adicionar na PSN, Steam e Skype, também tá tudo na descrição do vídeo aí. Muito obrigado, galera. Valeu. Até o próximo vídeo. E eu fui!